For all the times that you ran on my parade, and all the clubs that I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you stood in my phone up, and baby I've been moving on. And I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. And now I know I'm better sleeping on my own, cause if you like. Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Mais uma vez estou aqui no canal Nana Souza. E hoje o vídeo será, gente, um vlogzinho aqui no sítio, certo? Estaremos fazendo um churrasquinho aqui, eu, minha mãe, que é a coisinha querida, meu maridão, minha neta e meu irmão. E vocês estarão acompanhando nós aí nesse vídeo, beleza? Fazendo esse churrasquinho, batendo papo, conversando, e vocês estarão vendo o nosso dia a dia aqui hoje. É um descanso que a gente queria ter e viemos aqui para o nosso sítio descansar e comer esse churrasquinho, tá bom? Bora lá então ver esse vídeo, galerinha? Então vem comigo! Então, galerinha, olha aqui, gente, a costela de boi aqui, como é que a gente assa. Olha! Olha que costela boa, gente. Essa costela aqui é top demais. A melhor carne no churrasco pra mim, gente, é a costela de boi. Pra mim, ganha até da picanha, vocês acreditam? Pra mim, pra seu gosto, né? Vou estar colocando elas aqui e vou estar temperando aí pra vocês verem. Aí vocês estarão me acompanhando aí com o fundo musical, beleza? Então vamos lá? Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Gatinha da vovó, a coisinha querida, e aqui o mano dançando, ó. Vai pro YouTube, tá? Uma contração, gente, pra aí, ó. Tá vendo aí, ó? A dancinha do mano. Quem quer curtir?
Dê o like, compartilhe, vê o que vocês estão achando aí da dança dele. Ah, treino. Não vai descer, não. Ó, guia. Já pensei, tem? É aí, galera. Em família. Tudo de bom. Ali é minha rainha. Olha lá. Minha rainha, coisinha querida. A minha princesinha Sassá. Aí, galerinha, aqui está minha netinha. Ela vai falar pra vocês aí, ó. Então, galera, a gente tá fazendo um vlog aqui no nosso vídeo. E se inscreva no canal da Ana Vlog, dá o seu like, ativa o sininho. É, dá um bom pra cada um. Um beijão pra isso aí, gatinha. Aqui está a coisinha querida, gente. Ó, esperando a... o churrasquinho, né, coisinha querida? É, por enquanto não saiu nada. Saiu não, mãe? Já quase uma hora da tarde. O gerro tá morto, a vida já morreu. A via foi da batata, pra deixar a barriga de batata. Comeu tudo? E eu tô aqui esperando essa carne. Tá vendo, gente? Tem que E tem que fumar, né, mãe? Pra ver se distrai, né? Tô fumando e tô bebendo coca. É uma coisa. Aí, tá vendo, galerinha, como é que ela é? Vou lá pôr ordem agora que é a churrasqueira, coisinha querida. Ó. Olha lá a coquinha dela, ó. Ah, coisinha querida. Essa é a Sassazinha também. Deixa eu tirar uma foto ali da coisinha querida. Aê. Aqui está o Mano Brau aí, né, mano? Mano está aqui participando conosco desse churrasquinho, né, grande garoto? Suavemente. Isso aí. Aqui está o maridão na churrasqueira na lata, ó. Aqui no sítio nós improvisa tudo, gente. Churrasqueirinha, nossa, é a lata, ó. Não tem a churrasqueira, nós improvisa. E aqui está a linguiçinha já picadinha, ó. Trembão, ó. E os babies estão tudo ali fora para vocês conhecerem, ó. Ali está a Mel. Aqui está o Balu. Ele, aqui chegou a Xirra. A Xirra é brava. E ele é o branquinho. Ali o He-Man. E o branquinho. E lá atrás o Baguera, gente. É o branquinho, vó. O branquinho é o Balu de coleira? Esse aqui, ó. Esse fica tudo sujinho, gente, porque estão no sítio. Já tá na hora de nós dar banhozinho neles, né, Sassá? Tá. Fazer um vídeo aí depois, nós dando banho nessas belezuras aí nossas, ó. Outro dia a gente os abençoados. E aqui está um gatinho que a gente ganhou. Ganhou, não. Olha lá, ó. Ali está o gatinho que a gente ganhou. Ali está a... como é que chama? A Clé. Nessa, Sá. E é isso aí, galerinha. Então vamos terminar o nosso churrasquinho aqui. Aí daqui a pouquinho estarei voltando aí. Vocês vendo nós aí nessa... no nosso vlog aí, ó. Curtindo o sítio. Em pleno sábado. Aí, ó. Vendo?
Agora, gente, nós vamos filmar a Sátila andando no cavalinho dela, gente. Essa é a aguinha dela lá, ó. Olha que bonitinha. Né, Sassá? Não é sua? Ganhou de presente. É minha cachorra? Fala pro pessoal. Chama Espuleta, gente. E ela vai mostrar andando na aguinha. Só que a aguinha tá sem o arreio. Eu tenho que sair puxando o voo dela segurando, senão ela pode cair. Tá sem o arreio. E aí, se não for colocar, se aí, meu voo segura, porque ele tá sem o arreio. E também, agora vai demorar se meu voo colocar. Isso aí, ó. Vovó. Gatinha demais. Ó. Vovão. Oi? Virar lá? Virar ela, bem. Ela quer comer o. Ô, galera! Pode ir normal, Sassá. Olha lá, gente, aquele lá atrás é o filhotinho dela. Olha o filhotinho dela, gente. Aquela lá que tá vindo atrás é outro cavalo. Aquele lá é o filhotinho da Espuleta. Vocês estão vendo, gente? Olha lá o filhotinho dela, gente. Aquele lá, ó. Olha pra vocês verem. Aí, olha pra vovó, bater uma foto. Quando era pequenininha, eu te montei nela. Montou, só que aí tem. Tá vendo, galerinha? Aqui tem de tudo um pouco pra curtir, ó. Tem um cavalinho. Muito bom, né? Agora, vamos montar um. Agora, finalizando o vídeo com a Sátila aí, dando a ração aí, né, Sassá? Você vai dar ração à ceguinha? Então vamos lá. Olha, gente, o que que ela fez? Pegou a blusinha do vovô dela e fez um vestidinho. Olha pra vocês verem, gente. Ela trouxe calça, não trouxe roupa de calor, como aqui tá abafado, tá quente. Olha lá, o vovô arrumou uma gambiarrinha pra ela lá, ó. Né, Sátila? Tá vendo? Essa cabelo de baixo é minha também. Não é grande. Ah, aqui, gente, tem um pezinho de manga também, ó. Calma! Olha, gente, fica na beirada da rua. O cabelo tem uns bichinhos comendo ele ali, ó. Tá vendo? Vai lá chamar ele, vem. Tá vendo? Se quiser, tu beber, não tem uma gota d'água ali. É. A Espuletinha, vai lá comer, Espuletinha. Vai lá. Olha que linda, gente, que ela é. E o outro tá ali, ó. Trovão. E ali, gente, olha as manguinhas que tem ali, gente. Olha que bonitinha, galera, olha. Ô, gente, eu não sei na região de vocês, mas os meus pés de manga já tem 2 anos que dá muito, muita flor. E depois dá pouquinha manga. Aí também tá assim, galera. Meus pés de manga deu muita flor, agora tá aqui que é pinguim de manga. Mas tá bom, dá pra nós aqui, né? Tem muito vizinho aqui também que dá a gente. Olha lá, gente. Olha o filhotinho mamando. Olha lá, ó. Fica quietinho, bem, que ele tá mamando. Eu tô filmando. Olha lá, gente. O filhotinho quer mamar nela. Olha o tamanho do cavalinho. Olha que bonitinho. Tá vendo? Ah, Sátila. Cuidado, Wellington. E agora, galerinha... Vou finalizar mesmo, tá? Toda hora eu tô finalizando e acabo não finalizando nada. Então é isso aí, galerinha. Se vocês gostaram do vídeo, dê o like, compartilhe.
deixe o comentário, ative o sininho para receber as notificações dos meus vídeos. E breve estarei postando novos vídeos para vocês aí, beleza? Beijinho para todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho, galera. Fui.